Olá, boa tarde para você que acompanha a TV Alfenas pelas redes sociais e no Informa Alfenas, segunda edição de hoje. Municípios da região adotam medidas restritivas com relação ao coronavírus. Acompanhe como pode ser em Alfenas. Secretário Estadual de Saúde, Fábio Baquerete, é recebido em Alfenas. Muzambinho publica decreto que restringe a circulação de pessoas na cidade. Paraguaçu, Serrania e Machado também decretam lockdown. Veja como será a programação das celebrações de Corpus Christi em Alfenas. Lembrando que você acompanha o Informa Alfenas segunda edição às 18h30 pela TV Alfenas no canal 33HD e também pelas transmissões ao vivo em nossa página oficial do Facebook e pelo canal do YouTube da TV Alfenas. Eu aguardo você e até lá!